Secretaria-Geral Organização Popular Mulher de Timor, KOPMT, Partido Fretilin, Lourdes Maria Sansão, Jesus Alves Sakotuis, Ia Tuku Hat Lorokraik, Ia Lorong Ronu Singhat Fulang Mayone. Lourdes Sakotuis, Hoi Dadeng Ni Nulu Resin Lima, Tamba Sofre Kankru. Durante Mata Biang Moras Kankru, Halau Tratamento Hospital Nasional Guido Valadares, Mabela Iha Mudansa Positivo. Família Mata Biang Jacinto Alves Aktuir, Mata Biang Consega Bahalau Tratamento Iha Raili Ur, No iha mudança significativo, mas beha foi em Timor-Leste enfrenta a pandemia global, nune matebian labela continua o tratamento rotina, no ikus mai matebian hakoto is. Primeiro, ni halo tratamento Singapura, ba teotusia, pois fila mai progresso dia. Mai be, tomo su crise COVID-19, ni labela ba. Então, nia moras nene progredive assim controlável galera label controlando com sua intervenção presidência nenia né se contra que trata por falar nia Malásia depois mas toma Malásia para né expandir né tamba la sala la trava galera começa a desenvolver em que sabe além de né Maria Domingas Alves nebe nudar mate bem ne cunhada explica katak Iha prosesu luta libertação nasional, mate bem mos envolve an, hodi contra a ocupação Indonésia. Molo kami atu tama assistente politik wa setor centro norte, ami hetan formação 40 dias, anisa quadros si hoto, ami hetan formação quadros médios e aikuros, hafuin ami hetan nomeação e nia continua assistente, hau bata ka fali seluk ni serviço e hafali La clubar, também é malaia. Muito com a tua xanana Sira, o irmão Jorge Serrano Sira. Então, Sira, depois, quando a tua xanana capturado, o presidente irmão Bote Carrel, xanana capturado, Sira, lá do Filafali, enquanto que ami e a fali, a minha rede selo. Além de né, safe bancada Fretilin, Francisco Miranda Branco, russo mesa Parlamento Nacional, adotou a agenda, onde foi homenagem para ex-deputada na Befila, onde o mundo selo. Tamba mati bem mos contribui ona ba estado idanem. Nia consegue hamutu ko Maria Gureti ye tempo altura ne ba. Nia be hanoi na parlamento nacional mos tem que a agenda ida atu bele simoni isen mate mai a parlamento nacional fo homenagem. Mas que nune, presidente parlamento nacional ho estrutura hakat ona ba mati bem ni residência, Hoje há todo sentido condolência para a família Matebian, russi ex-deputada, russi partido Fretilin. Lourdes Maria Sansão de Jesus Alves, o amba da Hulu, russi mão Allen na Insanulu, composto Feto Lima, Mane Lima, russi família Aman Hermênio Maria Tiago Marques Alves, no Inan Guilherminha de Jesus Alves. Matebian mate russi Kela Cabem no Ang Naintolu, Feto Ida, Mane Rua. Turpano cerimônia fúnebre se halau e a zerrinha roxa da pátria Metinaru, Mas a família Sira se rende decisão russo-estado. Abraão Amaral, Zaim dos Santos, Ziamen.